chamo Su Albuquerque. Estamos aqui hoje em mais um quadro Arte de Fazer Arte. Gente, antes que eu esqueça, curte lá o nosso canal, compartilha, se inscreve principalmente, tá? Preciso da inscrição de vocês lá no canal para curtir as coisas que eu faço. Assim, ativa lá, né, o sininho de notificação, que sempre que tiver vídeo novo você vai ser notificado, tá bom? Tem muitas dicas boas, muitas dicas da Su lá para você implementar a sua casa, fazer ficar mais bonita, gastando pouco, tá? Então vai no link aí, se inscreve, curte, compartilha com os amigos, tá bom? Hoje eu vou ensinar vocês a fazer uma fogueira de São João. Vou fazer uma brincadeira com carne de São João, né? Preciso fazer uma fogueira, eu não posso fazer fogueira mesmo de fogo, porque não tenho espaço para isso. Então vou fazer uma fogueira artificial, vou ensinar vocês, tá? Vamos precisar de papel cartão marrom, tá? Eu comprei 12 papel cartão marrom, tá? Vamos precisar de isopor, eu pintei esse isopor, tá, gente? Aí, olha, vai enrolando aqui, ó, viu? Enrolando aqui, ó. Tamanho, a largura do tronco é você que escolhe, tá bom? Já colou aqui, ó. Só que para ela não descolar, né? Aí eu vou grampear aqui o canto, olha. Grampei aqui. Grampei aqui, certo? Olha o nosso tronco. Agora o que é que a gente vai fazer com isso aqui, ó? Vamos riscar aqui, ó. Pegar a caneta. Riscar aqui. Aí vira o outro lado. Risca o outro lado. Sempre risca um lado e vira e risca o outro. Porque às vezes vocês cortar duas bolas do mesmo tamanho e esse lado ficou maior, tá certo? Agora a gente vai cortar isso aqui com faca quente. Olha, gente, já esquentamos nossa faca, viu? Olha aqui, quando você não tiver cortador de isopor em casa, usa a faca quente, tá? Já arriscamos aqui, ó. Você vai aqui, ó. Certo? Olha, ficou aqui, ó, você pode ir cortando aqui, ó, vai tirando essa diferença, tá bom? Então, gente, você vai pegar aqui, ó, vai encaixar aqui, tá? Vamos passar uma colazinha, tá? Colazinha de isopor. Então, gente, olha, ficou nossa madeira. Essa aqui é como se fosse nossa madeira, tá? Eu fiz 12 desse aqui, é como eu disse, vai depender da altura que você quer a sua fogueira, tá? Eu fiz 12. Aí, olha, isso aqui é pra ficar aparecendo mais madeira, tá? Você pega um pincel, pega um pincel aqui, ó. Aí você vai riscar aqui. Ó. Certo? Faça assim todos, que é pra ficar meio parecendo com madeira, olha. Aí nessa fogueira vai ficar assim, tá? Vamos ao próximo passo. Gente, então agora nós vamos montar a nossa fogueira, tá? Olha só, cola quente, tá? Aí vamos colando aqui, ó. Você iguala aqui. Deixa sempre passando, eu gosto de deixar sempre passando assim. Os paus, que é pra parecer mais original, tá? Aí vamos a cola quente. Olha, gente, já montamos nossa fogueira, vocês viram, né? Vai colando uma madeira em cima da outra, tá? Aqui a gente já pode levantar ela. Ó.
certo? Agora nós vamos colocar papel celofane, que é para parecer fogo, certo? Ó, vamos colocar vermelho e amarelo, tá? Então, olha, você pega a folha de papel vermelha, junto com a amarela por baixo, tá? Vamos colocar aqui dentro. Vai dar uma coladinha com fita aqui para não ficar totalmente solto. Então, gente, olha, aqui é o nosso painel, né? Nossa festa junina. Já temos a nossa lâmpadazinha aqui, ó, acesa. E aqui vamos encaixar a nossa fogueira, tá? Olha só como ficou nossa fogueira. À noite vou mostrar pra vocês como vai ficar bem bonito. Então, gente, olha aqui, ó, como ficou a nossa fogueira, viu? À noite com a nossa lâmpada aí dentro. Olha como parece fogo, ó. Ficou bacana, né? Então aí, olha, facinho para fazer uma fogueira de São João, para usar na sua sala mesmo durante o mês junino.